vocês estão acompanhando aí, os roçados aí tá bonito, galera, graças a Deus. Ó, aqui tem uma plantaçãozinha aí de feijão aí, ó, estão vendo? Feijãozinho, milhozinho aí, ó. Aqui, ó. Bonecazinho, ó. E é isso, galera. Tô crescendo aí aos poucos. Então é isso. Tamo junto, galera. E valeu, galera.